Ah! A gente segue igual a Shift Bar. É, segue igual a Shift, só que não. Ah, Te nossa, matei. se matou. Quer ganhar desse Last BR aí? Esse Last Game BR é bom, meu. Nossa, velho. Eu? É. Maldito Campers. Aê, matei. Campers. Tô liderando essa bosta. Ah! Ah! Não me mata, você é meu amiguinho. Me Não. mata. Ah! Não Não. mata ninguém, essa eu vou perder. Não. Não. Vai, ontem foi sexta-feira 13, meu. Sexta 13. Você assistiu os jogos da Copa hoje? Ontem? Brasil? Não, sem ser do Brasil, tipo. Usa as outras seleções, você assistiu? Não, só nem do Brasil, não gosto de futebol. Não, nossa. Eu não gosto de jogar, né? Porque, tipo, eu sou uma bosta no futebol. Não sei nem passar bola direito. Meu Deus, você é Não doido. sei fazer gol de banheira. Segundo. Marcos Zé fez do look, eu só matei um, velho. Cara, tô muito ruim, velho. Tô travando. Ah, triple kill. Meu Deus, sai daqui. Ah! Não, pensava que era você. Eu fiz triple kill. Eu sou pro. Fiz triple kill. Não. Perculé. Ah, ia fazer double kill. Last Gamer BR. Nossa, Marco já tá com 20 já. Opa. Marcos é um hacker. Matei por trás. Ah, velho, que merda, tô muito ruim. Sou mais ou menos. Mas eu sou noob, sabe? Gosto de noobar. Double kill. Aí eu vou ter matado o Marcos. Aí tanto faz, Marcos, ó, minha mulher, chega disso. Vou ter um pesadelo com esse tal de Marcos aí. Ah, Marcos, Marcos, ai. Eu já tinha o Skype. Ah, não sei do Marcos, a Marcos. Ah. É, vou ter um surto com esse Marcos aí. Vai me matar, velho. Opa. Sai. Morri. Vinte e um, pelo menos, viu? GG. De barra money. 10. Nossa. Falta 46 de 10k. Não. 10, 10, 10. 10. Down, down, down.